Eu não entendo. A gente viajou junto tantas vezes e nunca teve problema. Eles não querem. O que eu posso fazer, Bela? Os meus pais, que são muito mais velhos que os seus, não falaram nada da gente viajar sem casar. Eu sei, mas eles não querem nem saber, pô. Meu pai só disse que só vai patrocinar a viagem se a gente casar de papel passado, igreja, recepção, essas coisas todas. Então, Romão, não vai ter nem viagem, nem casamento. Mas o que que custa, Bela? Custa muito, sim. A gente tinha combinado já. Você não tá entendendo, pô. Meu pai tá me forçando a fazer um curso de business. E você sabe muito bem que eu não vivo só do patrocínio do jiu-jitsu. Eu dependo da grana dele. A gente tá dependendo da grana dele pra poder manter o padrão de vida lá em Los Angeles. Senão a gente vai ter que acabar morando num campus universitário, pô. Romão, o importante não é onde a gente vai morar, não. Mas sim se a gente vai estar numa boa e feliz porque tá fazendo a escolha certa. E não que o papai ou a mamãe tá mandando. Eu sei, meu amor, mas a gente não vai ter grana pra poder ter carro, ter apartamento, ter todas as mordomias, poder viajar pelos Estados Unidos. Mas não é só isso. Se eu não agradar o velho, ele pode cortar minha mesada, pode até me deserdar. Romão, você vai se casar comigo de olho na herança do teu pai? Não, meu amor, não. Tudo que eu quero nessa vida é ficar com você, você sabe disso, eu te amo muito. Mas por que que eu vou abrir mão do que é meu? Sabe, do apartamento, do casamento, da viagem, do treino com a maior fera do jiu-jitsu do hemisfério ocidental. Treino? Que treino? Você não me falou de treino nenhum. Ah, esqueci de te falar. Mas acontece que nos intervalos do tal curso, eu vou treinar com o Jim Case. Eu te escolhi esse treino sem meu pai saber. Você não acha legal? Romão, eu não tô entendendo. Olha, Bela, se você gostar de Los Angeles, eu dou uma volta na novela, invento mais uns cursos pra fazer. E a gente fica morando lá. Uns 3 meses, 6 meses, 1 ano, 2 anos. O quanto você quiser. Com todo o conforto e tudo mais. O que que foi? Romão, você é um panaca. Um egoísta imaturo, como eu nunca pensei que você pudesse ser. Em momento nenhum passou pela tua cabeça que pra viajar esse tempo todo eu vou ter que largar o vestibular pra medicina. Você esqueceu que eu fiz 1 ano de cursinho super puxado? Você só pensa em resolver os seus problemas e eu que me dane. Não, meu amor. Se você não fizer vestibular esse ano, você pode fazer o ano que vem. É simples, né? Muito simples, Romão. Ah, pra falar a verdade, eu acho que é simples mesmo. Mas não é simples, não. Esquece. Não vai ter casamento nenhum. Romão, escolhe. Ou a viagem ou eu. Bela! A viagem. Você quer casar comigo? Tava te procurando, o brother me falou que você tava aqui escrevendo. É que ontem eu não tive tempo de escrever pra Cassandra, pra dizer a ela como é que foi fazer o comercial. Ah, é? E como é que foi? Ah, cansativo. Nossa, eu filmei o dia todo, eu repeti aquela bendita frase umas 50 mil vezes. Mas deu pra ganhar um dinheirinho. É linda a sua namorada grega. Obrigado. Você também é linda.